Uma das coisas que eu vejo que vocês mais têm dúvidas é sobre quantos vídeos postar por dia e qual o melhor horário para postar esses vídeos. E se você está começando a criar conteúdo agora, ou já é um creator mais experiente, já cria conteúdo aí há bastante tempo, eu sei que saber qual o melhor dia para postar, qual o melhor horário, é um baita desafio. E é exatamente por isso que eu tô fazendo esse vídeo, porque aqui a gente vai explorar algumas estratégias para que você possa saber de fato qual o melhor horário para você postar os seus vídeos e quantas vezes por dia você deve postar. Quando se trata especificamente de decidir quantos vídeos postar por dia e qual horário postar, exige muita, muita cautela, porque cada segmento, cada nicho funciona de uma maneira diferente. É importante você entender as preferências e o comportamento do seu público-alvo para que assim você consiga chegar numa decisão assertiva. E eu vou te dar um exemplo agora. Vamos supor que você é do nicho de humor. Você postar de uma a duas vezes por dia funciona. Funciona porque as pessoas estão entrando nas redes sociais em busca de entretenimento. Ela chega cansada de serviço, quer buscar uma fuga, sabe? Ela pensa, ah, vou entrar aqui no Instagram pra ver o que tá acontecendo, vou entrar aqui no TikTok. E ela fica ali rolando o feed. Então, se você cria conteúdo de humor, você vai estar dando um escape pra aquela pessoa. Ela tá chegando cansada, quer distrair a mente, vai lá e vê seu vídeo, pá, gostou, riu, compartilhou, marcou os amigos. Ok, você pode postar isso mais de uma vez por dia. Agora vamos supor que o seu nicho é de educação, como o meu, por exemplo. Se o seu conteúdo é muito técnico, não fica muito legal você postar mais de uma vez por dia ali assim, porque você vai cansar as pessoas, você vai cansar o seu público. A pessoa, ela chega buscando um escape, uma fuga, querendo se distrair. E aí a pessoa chegando cansada do serviço e vê seu vídeo. Estratégia para alavancar suas vendas. Eu tenho certeza que ela não quer ver aquilo naquele exato momento. Então, por isso que você precisa conhecer o seu público, entender o que funciona ali melhor pra você. E é por isso que cada nicho, cada segmento existe um estudo, porque são diferentes. São públicos diferentes e requer usar estratégias diferentes também. Avalie os recursos disponíveis. O que, que é isso, Jane, que eu não tô entendendo nada? Calma que você vai entender. A frequência que você deseja publicar conteúdo pode variar de fato com a sua realidade, com a sua produção de conteúdo. Você tem tempo para produzir conteúdo? A sua rotina te permite produzir mais de um conteúdo por dia? Você também precisa avaliar isso. É fundamental que você encontre um equilíbrio entre a quantidade desejada e a realidade, ou seja, eu quero postar 2-3 vídeos por dia. Eu consigo? Minha realidade me permite postar 2-3 vídeos por dia? Você precisa avaliar isso, não pode agir por emoção. Vai postar 3 vídeos qualquer por dia, só pra encher a linguiça ali, só pra falar, ah, postei. Não funciona assim. Infelizmente, não funciona assim mais. Prefira qualidade do que quantidade. Poste uma vez por dia, mas prefira postar conteúdo de valor que vai agregar algo para as pessoas do que postar por postar. A pessoa vai olhar ali seu conteúdo e tá. Não teve nenhuma reação, não se emocionou, não divertiu, não aprendeu, não agregou valor à vida dela. Acompanhar e analisar o engajamento. Eu sei que muita gente pula essa etapa e é uma das etapas cruciais para você entender o que realmente está funcionando ali para sua audiência. O que, que seu público está gostando? É por isso que as redes sociais são teste. É tudo teste. Você precisa testar dias diferentes de postar, horários diferentes e ver qual horário, qual dia funciona melhor para você. Ah, eu postei um vídeo na terça, meio-dia e deu muito certo. Enquanto eu postei um na sexta, 6 horas da tarde e foi péssimo engajamento. Então você já sabe que pode ser que na terça-feira, meio-dia, seu público interage mais, seu público tá ali pra assistir, consumir seu conteúdo. Então você precisa testar, ver o que funciona e ir ali readaptando o que não tá funcionando, melhorar o que tá funcionando e assim adiante. Analise todo o engajamento dos seus posts, curtidas, comentários, compartilhamentos. Você fez um formato de vídeo que deu muito certo? Você pode usar a estratégia de fazer vídeos relacionados. Você não vai ficar sempre produzindo ali aquele tipo de conteúdo, mas você vai trazer um conteúdo relacionado àquele, porque você já viu que aquele formato agradou seu público. Eles interagiram, eles comentaram, curtiram, comentaram, compartilharam, então você já sabe que funciona. Não queira reinventar a roda e criar coisas mirabolantes. Vai no que já tá funcionando. Essa etapa também é uma das mais difíceis para muita gente. Consistência. Ter consistência é fundamental. Não adianta você querer começar hoje, explodir de seguidores, bombar
e amanhã você não produzir mais nenhum tipo de conteúdo. Você precisa estar lá, frequente, postando, publicando, testando, errando, acertando e replicando tudo isso até você entender o que é que funciona pra você. Você não pode pegar estratégia de fulano, estratégia de ciclano e ir virando aquela bola de neve que não vai funcionar. Você tem que testar e ver o que é que funciona pra você. Ter um calendário de conteúdo é crucial e eu tenho certeza que vai facilitar, assim, 90% pra você nunca ficar sem postar. Inclusive, se você não tem um calendário de conteúdo, eu vou deixar o link aqui do calendário do Notion que eu criei, que é o calendário que eu uso pra produzir meus conteúdos, meus roteiros, organizar tudo e não ficar sem postar. Tá aqui no primeiro link da descrição e no comentário fixado. E eu tenho certeza que vai ser uma mão na roda pra você. Experimente e adapte. Foi o que eu falei aqui diversas vezes nesse vídeo. Não adianta você ver que um vídeo seu deu muito bom, deu muito certo, e você não continuar replicando aquilo. Ou se um vídeo seu deu muito errado e você não parar ali pra analisar o que deu errado nesse vídeo. Foi o título, foi o gancho que eu usei, foi o cenário, foi o que deu errado que eu posso melhorar. Você precisa adaptar sempre, melhorar sempre e evoluir sempre. Seu público quer que você evolua, quer cada vez conteúdos melhores e você precisa acompanhar esse ritmo. O mundo online, gente, produção de conteúdo, tá cada vez evoluindo, sabe? Surgindo novas estratégias, novas tendências e você precisa acompanhar, senão você vai ficar pra trás. É por isso que você precisa estudar e ver o que está funcionando lá fora, talvez trazer aqui para o Brasil. Você precisa ser estratégico na sua produção de conteúdo, acompanhar aí o mercado para você não ficar para trás. Um vídeo não deu certo, vai sentar e chorar. Não, você não vai fazer isso, você vai analisar o que deu errado, o que você pode melhorar, testar outros formatos e estar evoluindo sempre. Pode ter certeza que não é difícil descobrir isso, porque através da sua produção de conteúdo constante, você está ali sempre publicando vários tipos de vídeo, formatos, testando coisas novas, o seu público vai te falar o que é que funciona melhor ou não. Não vai chegar e falar assim, nossa, eu gostei desse vídeo aqui. Pode ser que não seja assim, pode ser que tenha muitas curtidas no seu vídeo, muitos salvamentos, muitos compartilhamentos, e a partir dali já é a resposta do seu público, já é o feedback, você já sabe o que eles estão gostando, então você vai apostar naquilo ali, você já sabe o que funciona, você vai continuar nesse caminho. Eu espero que através desse vídeo eu possa ter te fornecido vários insights valiosos para te ajudar aí na sua jornada de produção de conteúdo constante. Consistência é a chave, gente. Agregue valor pro seu público e seja constante, que o resultado não pode ser melhor. Então é isso. Se esse vídeo foi útil pra você, assiste esse vídeo que você tá vendo aqui na tela, que eu tenho certeza que você vai gostar também. E é isso. Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!